Questão número 7 diz que uma pessoa dispõe de duas formas de pagamento: à vista, R$ 1.400, ou em duas prestações de R$ 763. Se você não vai fazer o pagamento à vista, você vai financiar este valor em duas parcelas. E nesta operação financeira incide uma taxa de juros. E é esta taxa que ele quer que você calcule e depois faça uma comparação. Bom, para eu obter a taxa de juros aqui, basta eu comparar esses dois fluxos de caixa. E para isso, eu vou levar estes pagamentos. Como esse pagamento aqui já está na data zero, eu vou trazer estes dois duas prestações aqui também para a data zero e igualar. Então a equação fica da seguinte maneira: 1.400 é igual a 763,61 dividido por 1 mais i. A taxa é a que eu quero descobrir. Lembrando que toda vez que eu faço seta para a esquerda, eu vou calcular o valor presente. Se eu vou calcular o valor presente, o valor das prestações entra como sendo o valor futuro. Na primeira prestação temos uma defasagem de 1 mês, na segunda, 2 meses. Por isso aqui na equação fica elevado a 1 elevado a 2. Para resolver essa equação aqui, ela é simples, porém, teoricamente ela é simples, mas ela exige bastante cálculos. Primeira coisa que eu fiz aqui foi pegar esse 763 e colocá-lo em evidência. Observe que se você fizer o distributivo aqui, você volta a ter a mesma coisa que você tinha anteriormente. E eu usei também aqui para resolver a seguinte substituição. Eu chamei de T1 sobre 1 mais i. Por consequência, T ao quadrado é 1 sobre 1 mais i ao quadrado, ou seja, se elevaria toda essa expressão, 1 elevado ao quadrado seria o próprio 1. Então, a minha equação, que estava em 1 mais i e 1 mais i ao quadrado, virou o seguinte coisa: esse 763 estava multiplicando, eu passei para lá de veio dividindo, ficou esse número igual a t mais t ao quadrado. Chegamos nesta equação de segundo grau. Essa equação de segundo grau em T, e para, como o tempo está curto aqui, eu usei um software para calcular a equação aqui de segundo grau. E achei que nós temos dois valores possíveis para T: 0,9433 e menos 1,9433. Usando aqui, como a taxa de juros vai ser alguma coisa positiva, eu vou usar o valor positivo de T. Então, quem que é meu T? Meu t é 1 sobre 1 mais i. Então, 1 sobre 1 mais i é igual a 0,9433, que se inverte os dois lados da equação. Isso daqui vai para o numerador e esse 0,94 para o denominador. Fazendo esta divisão aqui, isso dá 1,060. Se 1 está somando, passa para o outro lado, subtraindo, chegando a uma taxa de 6% ao mês. Ele pede também que você compare com a opção de investimento que ele tem, que é de 5%. Então, se ele aplicar o dinheiro no outro investimento, ele ganha 5%. Se ele paga à vista, ele ganha 6%. Então, por lógica, 6 é melhor que 5. Então, o melhor negócio é fazer o pagamento à vista. Na HP12C, a gente resolve isso de maneira um pouco mais fácil. Só que a gente entra uma função aqui, que é o valor de prestação, que até então a gente não tinha trabalhado. Então, fica 1.400 CHS PV, o valor à vista, 763,61, que é o valor da prestação, 2N, ou seja, são duas prestações, e você aperta a tecla I. Apertando a tecla I, vai calcular a taxa de juros envolvida nesse processo,
que a calculadora está fazendo? A sua calculadora montou esta equação e resolveu para você, chegando em 5,99, que a gente arredonda para 6%.